falei, a sorte dela que agora parou de chover. Eu falei, Flávia, vai chover o dia inteiro e não vai ser uma chuva. Eu sempre simples. Levo a culpa. Vamos deixar pra fazer o vlog em outro dia. Na quinta, na sexta. Sexta é feriado. Sexta é feriado, Patrícia. Amanhã vai chover tá também. Bom, aí eu acordo hoje, ela me manda mensagem falando que já tá aqui. Falando, força, Tita. Força, é o vlog. Fiz isso por vocês. Oi. Agradeçam a ela. Mas, ó, agora parou de chover. Não, tá garoando, né? Então, a garoa fininha. Mas eu gostaria de expor, porque eu sou dessas. Meu ascendente é escorpião. De nada. Meu ascendente é sonserina. O meu também é. Então. Por isso que eu já saí da casa e nem avisei. Um dia, ó lá, viu a vingança? E ó o doce que ela tá comendo já, ó. Ai, cedo. Gente, eu já tomei café, eu acordei cedo, pra mim já é quase não, almoço. Não, é 7 horas da manhã. E eu sou muito clean, né? Light. Olha. E vem um rabaninha, né? Lanchos. Bom, doces. Nossa, que delícia. Não, é maravilhoso isso. Mas é 70%. Ah, deve ser maravilhoso. Vou deixar um pedaço pra você. E eu, assim que eu gosto. Ai, eu não trouxe meu microphone. Eu saí tão corrida que eu não trouxe o microphone. Gente, sejam bem-vindos a esse vlog. Ai, tem que ser mais assim. Nossa, eu prometo que semana que vem eu vou pintar meu cabelo, tá? Sejam bem-vindos, é cedo, é quarta-feira. Sempre agora é quarta-feira os vlogs. Porque senão de quinta tem a leitura oracular e não dá pra sair correndo. Porque vocês estão vendo como São Paulo é. Uma hora tá 30 graus e outra hora tá tipo 20 e chovendo. Quem vê acha que a gente tá em Londres. Estamos na Sé mesmo. Apesar que a Sé é mó bonito aqui. Vocês que não conhecem, a gente vai tentar mostrar, né? Porque aqui, qual é o problema? É tomar cuidado pra não ser roubada, gente. É real, tá? Vocês que são turistas, que vêm aqui pra passear, tomem muito cuidado. Tem que, tipo, celular. Por mais que seu celular seja baratinho. Minha filha, deu bandeira, os caras pegam o seu celular. Então aqui tem que tomar muito cuidado. Então pra gente vlogar, duas madame andando na chuva, tem que tomar muito cuidado. Então a gente vai tentar fazer umas imagens. A gente vai tentar fazer umas shots aqui de dentro também pra ter bastante imagem pra vocês verem. A igreja é muito bonita. Você acredita que eu nunca entrei na igreja da Sé? Sério? Eu acho que não deve estar aberto, será? Senão a gente entra. Deve ser lindo. Mas tem o rolê da cripta, né? A gente até podia perguntar se estiver aberto. Vamos ver. Então assim, se você é novo ou nova aqui, se inscreva no meu canal. Ultimamente a gente tem feito bastante vlogs porque aos poucos a gente tá voltando, né? A vida normal, mas com cuidados. Minha máscara tá aqui. Eu tô tomando um café aqui na Saraiva. E aqui também tá tudo bem afastado. Na verdade só tem nós duas aqui. Não tem mais ninguém além da moça do café. Então se inscrevam, deixa o joinha de vocês. Caso vocês queiram virar membros para apoiar o canal, vai ser super legal, porque tem muito conteúdo exclusivo, vídeos, leituras oraculares. Enfim, se você clicar aí no botãozinho de membro, você vai ver todos os benefícios e me ajuda muito a continuar fazendo vlogs, a pagar pelo cafezinho da Flávia, entendeu? Tá? Então assim, apoiem o canal para que mais e mais a gente possa ir para lugares legais, né? Quanto mais o canal crescer, mais longe iremos. A gente quer chegar na Escócia. A gente quer chegar na Escócia. Vamos colocar isso como meta? Vamos. E na Disney, Flávia. Eu e a Flávia, a gente é Disney crazy. No Halloween, né? E pra ir no Halloween, pra gente ir na festinha de Halloween, é mais caro ainda. Então assim, vamos bater essas metas aí, gente. Por favor. Já, né, a publicitária querendo enfiar metas. Então é isso. Virem membros. E me sigam no Instagram também, que é outra forma de vocês ajudarem. E se você não puder apoiar virando membro ou fazendo superchats, você pode deixar seu joinha, você pode compartilhar, você pode aparecer nas lives, nas estreias. Pessoal da estreia, um beijo, porque sempre tem estreia de vlog. Amo vocês, meus queridos peculiares e peninhas, certo? Bom, então hoje o tema é sebos. Vamos em busca do vampiro Lestat. A gente vai entrar em todos os sebos e perguntar, tem o vampiro Lestat?
A Palavra do Vampiro Lestat chegou aqui. A gente vai ver se tem esse livro. Seja da capa igual a minha, que é tipo mega raro. Ou seja, ou a do guitarrista, que é péssima. Mas se a gente achar um livro e tiver barato, né, Flávia? Porque se tiver caro, não rola pro nosso bolso. Se tiver barato, a gente vai comprar e a gente vai sortear pra vocês. Então torçam pra até o final desse vlog a gente ter achado pelo menos uma cópia. Pra gente poder fazer um sorteio. Por quê? Porque estamos lendo Vampiro Lestat no Clube do Livro Peculiar. E já vou deixar aqui um spoiler pra vocês. Procurem no Instagram Clube do Livro Peculiar. Temos um Instagram. Ele ainda não foi desenvolvido. Porque eu sou publicitária de Capricórnio. Eu preciso de um logo antes de lançar as coisas. Mas já tô dizendo aí pra vocês, quem quiser seguir, já tem esse Instagram lá segurando esse nome maravilhoso que criamos, ok? Então é isso. Bora lá no centro de São Paulo. Agora o sol tá quase. O sol está querendo sair, mas não tá saindo. Mas eu acho que ele não vai sair. Mas parou de chover. Mas eu acho que vai voltar. Mas enfim, é isso. And raise hell with your coven. Gente, que amazing isso. Mas aí é tipo brincando, né? Eu acho que tem os spells. Achei isso aqui um pouco forte. Mas eu acho que é da brincadeira, né? Será? Olha, Zimmerman. Será que é da família? Olha o valor nos Estados Unidos. Ai, que ódio. E aqui vamos ver. Você tem que ter disso. Contras. Sharp, weird, doesn't give a shit about your opinion. Tipo, ele tá cagando pra suas opiniões, entendeu? Amandinha, tempero de bruxa. Meu, queremos um livro seu. Por favor. Olha as ilustrações. Ai, meu Deus. Que lindo, né? O bom da bruxaria moderna é isso, coisas fofas e lindas. Gosto assim. Thank you.
qual que é o de trás? Venha. Esse. Não, deve estar lá na frente. Você gravou. Menina. Nossa, mas olha assim, todas as mídias. Achamos o DVD de entrevista. Vamos ver se a gente acha a Rainha dos Condenados. Esse é da Flávia. R$17. O negócio é pra subir ela sempre. Ai, porque eu sou jovem e tenho velhas bruxas. Pra não ter que ficar ajoelhada aqui é a melhor coisa. A gente acha esses bagulhos. 1919, Flávia. Oh my god. R$35. Eles são besta. Aí o povo vai lá e bota um carimbo do Rio de Janeiro. De 84. Não é a pessoa que assinou. Ah, o cara tava aprendendo a falar, ó. Fez umas anotações aqui. Aí, vem com a tradução já, ó. Ó, paiens pagãos. Achamos isso aqui, ó. Um acontecimento que nos desespera é talvez aquele que nos vai conduzir à felicidade. Não comecemos nunca um novo ano. Aí, ó, a dica. Com os velhos pequenos rancores e o espírito cheio de amarguras mesquinhas. Viu? Fica a dica, pecules. Será que eu tenho que levar esse livro? Eu tô sentindo. Pra gente dar uma traduzida nesse livro? Eu acho. A gente pode tentar dar uma diminuída no valor, porque ele tá todo rabiscado. A gente troca uma ideia.
do André Bianco, que é brasileiro. É a nossa Annie Rice, o André Bianco. Ficção. Stephen King, olha, capa antiga total. Agatha Christie. Essa prateleira inteira dela. Sim, mas tudo livro velho. Olha, pode ser que também tenha nesses negócios aqui. Inglês. Sangue do meu sangue. Ali embaixo tem diários do vampiro, vai saber. Ó, mais um do André Bianco. E vários ali, ó, do André Bianco. Vampiro em Dallas, André Bianco. Olha! Nossa, ali tudo vocês viram. Nossa, olha o Vitório. Olha, com capinha de corações. Olha o Vitório, esse livro é muito velho. Eu li esse livro. Esse eu vou levar, do Leandro Francisco. Aí, Leandro. É nóis. Nós, cara. Quanto que tá, gente, o Vitório? É muito possível. Tô sentindo. 20 pila. É possível. Você não tem o dele? Eu não. Talvez eu tenha o da capa preta. Capa preta. O da fotografia horrível. Olha, mais um do André Bianco. Mais 30 do André Bianco. Gente, Diários do Vampiro. A Fúria. Nossa, quanto? Coleção grande. E eu não sei o que. Diários do Vampiro. Diários do Vampiro. Não. Isso também é misturado, então, né? Rouco. A história do ladrão de corpos. Caralho. Foi esse livro que eu emprestei pro meu amigo, viu, Marcos? E ele nunca mais me devolveu. Por que que as pessoas assinam? Não posso falar nada, que há muitos anos atrás eu fazia isso. Gente, podia muito ter, viu? Eu acho que o Entrevista vai ter. O Lestar é mais difícil, né? Tem mais aqui em cima? Olha o Drácula. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Calma, calma. Vitório de novo. Drácula. Olha esse Drácula. Essa daqui, isso aqui é novo. Ai, gente. É, gente. Será que aqui também tá meio bagunçada essa parte, né? Mas cadê os você tá vendo? Se eu estiver aqui embaixo. Rouco. Ué? Tem o nome dela aqui, mas não tem os livros? Nenhum. Lá em cima. Ah, é. Aqui, gente. Las Brumas. Essa edição eu não conheço. Com uma edição única. R$30. São aqueles quatro livros? Ah, não, esse é o Gamo Rei, que deve ser um são dois volume 2. Aqui é dos Corvos do Céu. A Queda de Atlântida. É esse aí que eu comprei, 1 e 2. Ai, meu Deus, viu? E agora? Esse é o 2, a Queda de Atlântida. Esse aqui. Ó, o 2 ali, ó. Aqui. Do lado vermelho. Esse. A Teia das Trevas? É, porque esse tipo é 1 e 2, tá vendo? Então tem esse. E esse é o 1.
Nossa, são os dois da queda de Atlântida. Pré a versão desse aqui, ó. 1002. Esse das brumas é o que alguém tinha esse no clube. Velhas bruxas. Olha como ela me filma. Essa tartaruga. Velhas bruxas esperando os livros subir. Porque eu não sou obrigada a ficar de pé esperando, gente. Tô cansada já. Aqui, ó, pra você alinhar seus chakras. Ó, os bais. Mas assim, fiz a Flávia comprar Pandora, porque Pandora é incrível. E aqui tem o Velho, que é a edição mais bonita que eu já vi das Crônicas da Roku. E o cara foi buscar também alguns livros aqui. Que... Nossa, me dá 50 conto. Dá. Eu não tenho essa versão. Eu tinha um e dei. André Bianco em todas. Todas. Gente, aqui tem uma cripta que você pode visitar. É bem aqui na porta. Aí, pelo que eu vi aqui, eu vou me informar pra ver se a gente consegue vir pra mostrar pra vocês. Aí a gente faz outro rolê aqui direitinho e mostra melhor. Gente, vai dividindo aí pra eu mostrar pro povo. Ah, você quer ver eu derrubando, né? Estamos aqui numa padoca que a gente parou. Porque a gente não sabia que ia demorar tanto. Quer dizer, eu não sabia que, eu sabia que a gente ia ficar boa parte buscando livros e tal, porque é muito legal, né, garimpar. E, mas eu não sabia que a gente ia ficar tanto em um só, né? Nossa, gente, o Sebo do Messias
dá pra você ir só lá, só lá. A gente até entrou em outro lá que vocês viram, mas tudo muito rápido. Fizemos uma visitinha na igreja também muito rápida. E, mano, a gente não come, agora são 4 horas. Mais, né? Umas 4 e pouco. E aí a gente tinha que comer. O lugar que eu queria levar vocês é... fechou. Eu não sabia. Mas a próxima vez que a gente vir no centro, eu levo vocês lá, porque é um lugar que vende o melhor hambúrguer vegetariano do centro, é lá. Mas aí o que, que a gente fez? A gente parou aqui perto do Cebu Clepsidra, que é o próximo que a gente vai visitar. E tem uma padoca aqui, que tem um PF-ão. Vocês acham que a gente vive só de lanchinho francês? Nada melhor do que um PF-ão, meus queridos. Vou mostrar pra vocês. Arroz, feijão, batata frita e pra nós que é verde, omeletão de queijo. Ave, meu, que fome, gente. Putz grilas. É isso. Vamos comer agora e logo depois a gente vai pro centro. Queridos peculiares, ai, bom, continuando o nosso vlog, hoje é quinta e eu estou aqui me preparando rapidamente para a nossa leitura oracular. Finalmente estou com o meu tripé, ó, e temos a nossa mesa, os oráculos que eu escolhi, aqui tem os cadernos, os livros, né, que eu vou acessar. E já começa, mas antes disso eu queria mostrar pra vocês as compras que eu fiz nos Sebos. Óbvio, né? Porque eu depois fui embora do Clepsidra, vou aprender a falar esse nome. E eu não consegui mais vlogar porque depois de lá caiu um mundo de chuva. Mas assim, ambos os Sebos que a gente passou
três sebos, na verdade, né? A gente ficou quase 2 horas no sebo do Messias, que é uma coisa assim de louco, tá? Ele tem tudo aquilo que vocês viram e mais o estoque da internet que é no subsolo. Que caso você veja alguma coisa na internet, ele pode pedir para subir. E a dica é, faça isso porque os livros lá de baixo estão numa qualidade melhor. Fica a dica. O outro sebo, que agora eu não vou lembrar o nome, mas provavelmente vocês viram o nominho aí que eu coloquei, o location. É também super legal, bem menorzinho, óbvio, mas tinha o Hora das Bruxas da Flávia, que a gente ficou chocada, porque vocês sabem que ambos os volumes são muito difíceis de achar, e na qualidade que ela achou, eu não acreditei. Cada sebo vai ter uma coisa muito incrível. A gente quer muito fazer esse rolê de novo. Muito, de verdade. Porque a gente não andou em metade, né? A gente, lá na Sé, né? A gente entrou em 2 só. E aí depois a gente foi ali pra aquela área, pode ser considerada Santa Cecília? Quase. É ali, quase embaixo do Minhocão. É na rua, numa das ruas de trás do Minhocão, embaixo. A gente foi no sebo Clepsidra. E muito legal, eu já tinha combinado com o Cid, que é um dos sócios. Gente, é muito legal porque é o nosso rolê peculiar, total. Tem uma mesa lá que você pode sentar, dar uma olhada nos livros com calma. Os meninos são super legais, super simpáticos, super do rolê gótico antigo, da cena. A gente tava lá relembrando os nossos rolês, porque eu tinha a banda cover de Within Temptation, né? Os meninos tinham... ainda tem bandas de gótico clássico, então a gente tava tocando várias ideias e lembrando dos anos 90, anos 2000 e tralalá, né, 2000 bolinhas. E foi muito legal, a gente com certeza vai estender essa conversa e com certeza vamos trazer os livros da editora deles, porque eles lançam muitos livros, vocês que seguem o Sebo e Clepsidra no Instagram, vocês podem ver que eles fazem financiamento coletivo o tempo todo, né? E super bate meta, já lançaram vários livros pela editora deles e eu quero muito trazer livros deles pro Clube do Livro Peculiar. Então, assim, se você ainda não faz parte do Clube do Livro Peculiar, fica ligado, segue no Instagram, porque eu já fiz um Instagram, ainda eu não tô organizando lá, porque eu quero fazer um logo bem bonito, mas, meu, a gente já vai bater 10 livros lidos desde o começo da quarentena. Tem aqui, vou deixar nos cards, a playlist do Clube do Livro Peculiar. No Instagram, se você acessar a hashtag, tem um monte de gente que reposta os livros que a gente tá lendo, e nesse momento a gente tá lendo Vampiro Lestat, que foi a nossa busca aí, que a gente não encontrou o livro do Vampiro Lestat e nem uma entrevista com o vampiro nos sebos que a gente foi. Mas uma das coisas que eu encontrei História do Ladrão de Corpos, que é esse aqui, super inteiro. Esse livro eu já li, é muito incrível, muito incrível. Tem o Lestat, tá? Eu tenho esse livro, mas eu emprestei pra um amigo que eu não sei onde tá. Então eu não sei como tá o estado do livro e tal, eu resolvi me precaver. Caso um dia ele me devolva, eu posso sortear, porque essa capa é a capa antiga da minha geração, que eu gosto muito, 93, 92. Outro que eu encontrei foi A Queda de Atlântida, da Marion Zimmer Bradley, né, que esse é o volume 1. Tinham vários, como vocês puderam ver. Por quê, né? Por quê? Né? A Teia de Luz, que é um dos primeiros livros do ciclo de Avalon, tá? Então eu encontrei. Tem muita Marion nos sebos. Com certeza vocês vão achar, tá? Eu quero muito o volume 2 desse. Eu vou procurar no estante virtual. E no próximo rolê que eu for nos sebos, também vou procurar dessa edição antiga, que eu achei bem bonita. Tinha da edição com ilustração na capa, mas eu achei feio, então eu gostei mais dessa. Outro também que eu encontrei foi o Vitório. Olha como ele tá inteiro, eu fiquei chocada. Tem vários desses lá, desse no Sebo do Messias. Isso tudo no Sebo do Messias, tá? Assinado, carimbado.
Tá? Então, assim, e super barato, gente. A média dos livros é entre 20, 10, 30 reais. E aí, depois, no Sebo Clepsidra, naquele outro, a Flávia que comprou A Hora das Bruxas. E no Sebo Clepsidra, os meninos me presentearam com alguns livros da editora Clepsidra mesmo, tá? Deles mesmo. Então, tem esse aqui que é do Lord Byron, que é a história da Caim, um mistério. Olha que lindo. Isso aqui feito no Brasil, por brasileiros, né? Ó, Caim, um mistério. E Lord Byron, a gente já falou sobre ele, porque a gente leu no Clube do Livro Peculiar Frankenstein. Ó, super lindos os livros deles, super. E quero muito colocar pra vocês, pra gente fazer uma do que vocês querem ler, a editora Clepsidra, tá? Então a gente vai conversar aí, talvez pra janeiro, fevereiro, da gente ler um livro deles e ver o que acontece aí, porque ia ser muito legal também se fosse um autor ou uma autora brasileira, né? Como é este aqui, Poemas de Vampiros, ilustrações Ana Sor, ou Ana Zor, seleção Marco Aurélio Luchetti. Ó, que coisa mais linda esse livro. Esses livros vocês podem comprar, tá? Entra lá, segue o pessoal da Clepsidra. Ah, ele me deu o catálogo deles, depois eu mostro no meu Instagram. Que lindo. Morceguinhos, gostamos. Outro morceguinho. Ó, lindo, né? Meninos, Morpheus, Cid, todos vocês que estavam lá, muito obrigada, vocês são muito queridos. Espero voltar aí pra gente, né? Tomar bons drinks, conversar sobre as gotiqueiras. Eles deram vários marcadores de página, que com certeza eu vou aí sortear pra vocês, colocar quando comprarem prints na minha loja. São marcadores muito bonitos, ó. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse rolê no centro, na Sé. Quem nunca viu a Igreja da Sé, prometemos voltar pra fazer a visita na cripta. Eu espero que vocês tenham curtido, porque como a gente tem o Clube do Livro Peculiar e vocês são peculiares e vocês também gostam de ler que nem eu procurei mostrar tudo dentro desse segmento, né, nos poucos sebos que a gente foi. E também não tem só um sebo Clepsidra aqui em São Paulo, acho que tem mais um que eu também quero super visitar. E tem, acho que, um em Bauru. Os links vão estar aí na descrição para vocês acessarem o Instagram de todo mundo. Sigam o Instagram, fala que vocês viram aqui, porque é super importante também e ajuda o canal, certo? Vocês que estão aí na estreia, um beijo, amo vocês, muito obrigado. Caso alguém tenha feito superchat, muito obrigado, você é muito incrível. Com certeza essa grana vai ser investida nessa câmera, porque a gente tá precisando mesmo, agora que a gente tá bombando de vlogs. É realmente muito necessário ter essa pequena câmerazinha, quem sabe agora na Black Friday. Mas eu acho que a gente não vai conseguir bater meta até lá, porque não é muito barato, mas enfim... Vamos tentando aí. E muito obrigada. E caso você também não possa investir dessa forma, dá joinha, like, deixa comentário, compartilha, marca que você tá me assistindo aqui no seu stories e me segue no Instagram, Tita Montrace. Certo? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. E vejo vocês agora no vídeo de terça, um recebidos com algumas parceiras aí de novembro, que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Bem peculiar. Tá? Então é isso. Um beijão e tchau!